Oi, Zé, dou o print pra ele, Zé. Aí print de mão dela, tá? Eita, mas eu tô pronto. Eu vou pegar aqui, mas eu tô... Eita, hoje eu dou o print. Eu não sei se vou deixar a tua. Nem quando eu pulando lá. É já drobnímu poriadnu, tak sa zobudí. Daj mu bombu, lebo aj ten je zaspatý. Thank you.
Poi, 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 este. Poďte, babi, poďte ešte. 20 sekúnd. Ruky dole máš. Poďte.